Sim, senhoras e senhores, está no ar mais um episódio do Estádio Dog. Para quem não me conhece, muito prazer, eu me chamo Cal. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda a este canal. Galera, eu tô aqui no Newton Santos, o Estádio Olímpico Newton Santos, popularmente e carinhosamente conhecido como Engenhão. É um estádio poliesportivo que fica localizado aqui no bairro de Engenho de Dentro, aqui na cidade do Rio de Janeiro. E galera, esse terreno aqui, onde foi construído o estádio, era um terreno antigo da Rede Ferroviária Federal, que foi uma empresa de transporte ferroviário e cobria boa parte das ferrovias aqui do Brasil. A inauguração aqui do Engenhão foi lá no dia 30 de junho de 2007 e foi construído para sediar as competições de atletismo e futebol dos Jogos Pan-Americanos aqui na cidade do Rio de Janeiro. E lá mesmo em 2007, galera, o Botafogo arrendou aqui, né, o Nilton, um contrato até 2027, prorrogado por mais 2 anos, né, por conta do período ali de interdição do estádio. E aí em 2021, o Botafogo entrou num acordo com a prefeitura aqui da cidade do Rio de Janeiro, depois de vários meses ali de negociação. Agora que o Fogão vai começar a mandar os jogos até 2051. E que pode prorrogar por mais 20 anos. É tempo pra caralho, né? E atualmente o Engenhão tem capacidade aí para 44 mil pessoas e foi considerado o estádio mais moderno e o mais bonito da América Latina na época que ele foi construído lá em 2007. E lá em 2010 a diretoria do Fogão colocou um nome fantasia de Stadium Real, tentando facilitar a comercialização ali dos naming rights, né? Que é o direito de colocar o nome no estádio, né? Para patrocinadores e tudo mais, mas acabou não dando certo porque foi interditado de novo lá em 2013. E aí a partir de 2015 a diretoria do Botafogo pediu para que esse nome do estádio fosse alterado para Newton Santos. No fim das contas, o prefeito do Rio, na ocasião, que era o Eduardo Paes, aceitou e achou justa a homenagem ao jogador e ídolo do Fogão. E aí, galera, em janeiro de 2017, o prefeito Marcelo Crivella, ele rebatizou oficialmente aí o nome do estádio como Newton Santos, tá? No começo, o estádio ele foi orçado ali em 60 milhões de reais, mas no final teve um custo de 380 milhões, ou seja, 6 vezes mais do que o previsto. Mas para mim, é no mínimo curioso, né? Construir um estádio moderno com 60 milhões de reais, né? No mínimo esquisito. Aqui foi usado para os jogos do PAN de 2007, tendo jogos de futebol e atletismo, né? O primeiro jogo foi antes da cerimônia de abertura, no dia 12 de julho de 2007, onde a seleção de futebol feminino do Brasil meteu 4-0 no Uruguai, e aí o sub-17 do masculino também estreou com vitória aqui, vencendo por 3-0. E já no atletismo, a cubana Ipsy Moreno bateu o recorde pan-americano de lançamento de martelo e foi campeã. O atletismo também dos Jogos Paralímpicos do Pan-Americano também foi disputado aqui no Newton Santos, tá? Foram cegos, cadeirantes, atletas com paralisia cerebral, amputados, entre outras deficiências, que competiram também aqui no estádio. A inauguração do estádio, já com o Botafogo como administrador do estádio, foi numa partida do Fogão contra o River Plate no dia 19 de setembro de 2007, pelas oitavas da Sul-Americana. O Fogão meteu 39.500 torcedores para ver o Joilson fazer um único gol da partida e o Fogão ganhou por 1-0. Rapaziadinha, é o seguinte, ó, tô aqui no ambiente de trabalho, como vocês podem ver, editando vídeo que vai pro ar, tá? O vídeo do Botafogo lá do Engenhão, do Newton Santos. E claro, tô acompanhado da minha cerveja maravilhosa, que é a Tropical Ale de goiaba. Cara, essa pra mim aqui é a minha preferida, tá? A minha queridinha, tá aí, a Tropical Ale de goiaba, tá? Eu, nos meus momentos de estresse, de lazer, de trabalho, todo momento ali, eu tô com a minha Zeb. E já faço convite pra vocês também, enquanto o vídeo não vai pro ar, o vídeo, enquanto você vai assistindo, dá um pause no vídeo, tá? Já enche o carrinho aí, coloca o cupom CHINELEIRO10 para você garantir 10% de desconto na sua cerveja da Cervejaria Zeb. Tamo junto? É nóis!
isso, rapaziada. Esse foi o Estádio Doc diretamente aqui no estádio Nilton Santos, e que até o presente momento é a casa do Botafogo. Acho que enquanto o YouTube durar, acho que ainda vai ser casa do Botafogo aqui, tá? E se você ainda não se inscreveu no canal, claro, eu vou pedir pra você dar um joinha aí, se inscrever e comenta aí sobre o que você achou, sobre essas curiosidades e essas histórias aí aqui do Nilton Santos. Tamo junto, é nóis, Queiroz. Valeu!